agora, nesse momento, agradecer e cumprimentar todos os deputados e deputadas, e gostaria de usar esse tempo aqui para me manifestar sobre essa situação que foi criada ontem com a emissão dessa nota dos comandantes militares e do ministro da Defesa, se opondo à atuação da CPI, particularmente do presidente da CPI, Omar Aziz, e dessa forma criticando não só o Senado, mas criticando a todo o Congresso Nacional. Eu não vejo sentido de que a gente tenha uma interferência das Forças Armadas no processo político do país. As Forças Armadas, elas têm que se manter na sua função de defesa do país, de defesa do território brasileiro e de defesa do povo. Porém, elas se intrometem de forma indevida no processo político. Ora, se os militares resolveram participar de forma massiva desse governo, que é um governo de desastre nacional, e se uma parte deles se envolve na corrupção, isso tem que aparecer e tem que ser criticado. Ora, que não se metessem nisso, são mais de 6 mil militares participando desse governo Bolsonaro. Então, se ocorre, como ocorreu, irregularidades, isso tem que ser investigado, denunciado e tem que ser demonstrado. E falou bem o senador Omar Aziz, a banda podre das Forças Armadas. Ele não se referiu às Forças Armadas como um todo. Portanto, essa banda podre, ela tem que ser investigada sim, ela tem que ser devidamente analisada e expurgada. Então, o que a gente está defendendo aqui é o processo político continue. Repudiamos fortemente essa intromissão. Não cabe aos comandantes militares entrar no processo político. Eles têm que se ater às suas funções. Discordamos veementemente disso. E vamos defender a atuação da CPI. Vamos defender que essa investigação seja feita, porque essa CPI trata exatamente de avaliar a atuação do governo que levou à morte de mais de 500.000 de brasileiros e brasileiras. É isso que ocorreu e o nosso país não pode assistir que isso continue ocorrendo, ainda mais quando a gente sabe que houve superfaturamento. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, deputado. Passo a palavra ao nobre deputado Newton Tato. Excelência, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, ontem nós tivemos uma demonstração de como é perigoso quando as instituições de Estado